Não, já deixa o like para fortalecer o meu canal, por favor. Não esqueça, ativa sempre o sininho. E todos os comentários que vocês deixarem aqui, eu vou direto pro canal de vocês, visualizar seu vídeo também, deixar meu like, meu comentário. Oi, gente, tudo bem? Que eu fiz umas comprinhas bem legal. Bom, vou começar para vocês aqui. Comprei um tapoezinho para me organizar algumas pomadas, né? Comprei esse tapoé aqui para colocar as pomadinhas. Aí eu também comprei prendedores. Tava em volta de R$ 2. E comprei esse papel de presente porque eu comprei minha irmã. A minha irmã ganhou um bebê, já é o terceiro filho, né? Que ela tem duas meninas, é a Sabrina e a Letícia. Mas ela também ganhou Luquinhas. Esse é o pacote de presente que eu vou dar para ela. Que eu comprei o presentinho, eu vou mostrar para vocês. Aí no mercado, comprei uma escovinha de dente para Ana Sofia. Quinhos da Tang. Ah, de maracujá. Morango, que eu não era muito fã, mas eu quero experimentar de morango. Esse temperinho aqui para feijão. Já abri, ó. Já abri pra temperar meu feijão. E ficou uma delícia. Aí eu também fui na perfumaria e fui lá comprar a lembrancinha para dar para minha irmã. Que é pro Luquinhas. 02. Ai. Nossa, que cheiroso. Com a mãe que não gosta de ganhar alguma coisinha, né? Aí eu também comprei pra Ana Sofia, minha bebezinha também, que é minha bebê, tem 2 anos. Fez 2 anos dia 21 de fevereiro. Aí eu comprei esse kit pra ela. É um condicionador. Um condicionador e um shampoo. E veio também uma pasta de dente. Tralalá. Gente, que cheiroso que é. Nossa. Pra você, Ana Sofia. Comprei pra mim uma base fortalecedora. Uma base incolor, né? E pra Ana Sofia, o Medliss. Para os caixinhos. Foi muito barato, não. Foi 7 e pouco. 7,80. Aí eu comprei também pra mim gota dourada, o preço tá aqui. R$ 14,80. Ai, meu cabelo só se dá com esse. Não tem outro igual. Compra gota dourada. Não, já deixa o like pra fortalecer meu canal, por favor. Já deixa o seu sininho ativado. Se inscreve no meu canal. Deixa o seu like pra ajudar, tá? Fortalecer esse canal aqui. Até o próximo vídeo.